Olá pessoal, vou apresentar esse Volkswagen 1580 2004, caminhão toco, balde 6,5 m por 2,50 de altura, assoalho de ferro. Esse caminhão é 4x2, pessoal, tá? Esse caminhão já possui porta lateral, motor MWM 6 cilindros, reduzido, tá? Caminhão que está inteiro, original, a parte da interna, turbinado, direção, frear, estacionário, interculado, pessoal. Esse Volkswagen, motor MWM, placa Mercosul. Perdão, pessoal, essa placa aqui está no modelo antigo ainda, porém já está documentado 2023. Caminhão liberado para venda, caminhão toco, quem estiver procurando. Tá aí, Volkswagen 1580 reduzido. Pessoal, vamos pedir nesse caminhão aqui 135 mil, tá? Quem tiver interesse, por favor, ligar no 41 3649 4298. Beleza, pessoal? Para você que tiver interesse, só entrar em contato com a gente aqui. Estamos localizados aqui em Campo Largo, Paraná. Um abração a todos, tudo de bom!